O sepultamento do empresário cajazeirense Luciano Andriola de Aquino, de 48 anos, aconteceu na manhã desta quinta-feira no cemitério Nossa Senhora Aparecida. Amigos e familiares acompanharam o cortejo fúnebre com flores e homenagens. Luciano teve morte cerebral decretada na véspera do Natal em um hospital de Barbalha, no Ceará, e a família optou pela doação dos órgãos. No cemitério, o último adeus, a quem em vida se dedicou à família, aos amigos e aos mais necessitados. A casa de Luciano está preparada no céu, porque ele é um filho amado de Deus e de Nossa Senhora. A Mãe de Deus está com ele, preparou um lugar especial no colo de Deus, no colo de Nossa Senhora. Amém.